E aí, Rai? Faça uma diferença em meio à Babilônia. É sobre isso. Só faça uma diferença. Diferença em meio à Babilônia. A minha missão e a sua missão aqui nessa terra não é julgar, apontar, criticar e ser porteiro do céu. É fazermos a diferença. Como é que você reage em meio a um cenário desse aqui? Saiam de quatro paredes. A igreja, sou eu, é você, são todos eles. E eles estão precisando de uma palavra, de uma oração. E que você pregue com a verdade, sem esconder nada da Bíblia, mas que você faça com amor. Faça a diferença aqui nessa terra. Beleza? Saia de quatro paredes. Eu sou a igreja. Você é a igreja. Aqui, do lado de fora, exatamente aqui no mundão, pessoas estão precisando de você. Que evangelho é esse que você ministra, que você acredita, que você ostenta? Um evangelho de raiva, de preconceito. Pregue a verdade, pregue a Bíblia, mas como servo do reino. Existe um ministério que Jesus exerceu aqui na terra, pregando a palavra de Deus, mostrando o que é o que não é, verbalizando tudo que estava escrito. Sem omitir nada, muito pelo contrário, mas ama, faça com amor. Esse será o meu diferencial e o teu diferencial. Será que você usa as redes sociais para matar alguém, para criticar, para apontar ou para dar vida? Você foi chamado para dar vida. Que tipo de líder é você? Que tipo de irmão, irmã é você? Irmão de José ou Daniel?